direito este pontapé de canto. É o primeiro pontapé de canto da partida e é para a equipa do Benfica e para o capitão Pizzi. O Benfica coloca 2, 4, 6 homens na grande área, as 2 nas imediações. O Poznan defende com 11 porque não é permitido mais. Bola para a grande área. Cabeceamento para dentro! É Benfica! É Benfica! É Benfica! Que cabeceamento do Vertonghen para dentro! Nem com a capa do super-homem lá chegava o polaco, Eduardo! Nem mais um cruzamento, um pontapé de canto superiormente executado para o interior da grande área. Vertonghen a elevar-se muito bem, ainda tentou Butko impedir o pior, mas não, a bola foi direitinha a beijar o fundo das redes da formação do Lech Poznan. Jorge Jesus, ato contínuo, ergueu os dedos ao céu e... Vai captar no limite frontal da grande área. Com a equipa do Benfica a subir algumas unidades, mas sem grande pressão. Está a Bednarek, conduz a bola para fora da grande área e pontapé de pé esquerdo, rasteiro, entrega mal. A bola para Gabriel. Atenção que a equipa do Benfica pode ser feliz. Grande área, Pizzi, Darwin Núñez na cara do golo, vai atirar para dentro! É Benfica! É Benfica! É Benfica! Benfica, do Sport Lisboa e Benfica, entregou autenticamente o mapa da mina aos encarnados, o guarda-redes Bednarek, e com nova assistência de Pizzi, seja bem-vindo de novo aos golos de Darwin Núñez, Eduardo Gonçalves. É mais um erro clamoroso do guarda-redes do Lech, que despachou a bola ali para o meio-campo, mas para um adversário, não tenho a certeza se terá sido Gabriel, que depois deu para a frente, foi o Gabriel, deu para o Pizzi já ali à entrada da grande área, Pizzi com um toquezito serviu primorosamente Darwin, e Darwin naquela circunstância seria difícil falhar, e introduziu mesmo a bola na baliza do Lech Poznan, atirou de pé esquerdo, ali sesgado ao poste esquerdo também do guarda-redes polaco, e assim está o Benfica com 2-0. Olha o Benfica outra vez na área, Pizzi atirou para dentro! É uma noite de sonho de Pizzi! Duas assistências e agora fatura! No espaço de um minuto, Pizzi, fabulosa exibição com responsabilidade de capitão, atirou a contar Eduardo e o Lech está nas cordas. De facto, Pizzi, perante a passividade da defensiva do Lech Poznan, teve tempo para tudo, conseguiu colocar a bola para o seu pé esquerdo e depois atirar ali, chegado ao poste direito do guarda-redes da formação polaca. Substituições no... Joga-se à esquerda do ataque encarnado. Serve a devolver a gentileza. Coloca para Gabriel. Dá outra vez para Grimaldo. Grimaldo para Gabriel. Aí está Gabriel. Colocando a bola para Serve. A sofrer o corte agora da parte do Butko. Ainda insiste Weigl. Vai embora Weigl. Vai já daqui Weigl. Atirou para dentro! É um golaço, golaço, golaço do Benfica! Do Benfica!
Benfica! Do Benfica! Do Sport Lisboa e Benfica! Traga o candelabro! Traga o candelabro porque o homem merece balançar no teto de um salão de festas! Que jogada individual magistral de Weigl, coroada com golo, Eduardo! Levezinho, pezinhos de lã, Weigl foi ganhando terreno, viu ali uma nesga e disparou fortíssimo. A bola quase roçou na parte interior do posto direito da baliza do Lech Poznan. O guarda-redes bem se estirou, mas o remate foi tão colocado e tão forte que foi impossível detê-lo. 4-0 para o Benfica ao cair do pano. E com 3 minutos acrescentando...